Senhor, Tu és nosso refúgio e fortaleza, e neste momento tão especial de oração estamos diante de Ti, pedindo proteção e ajuda. Inspirados pelas palavras poderosas do Salmo 91, nós encontramos consolo em Tua presença, onde nós descobrimos um abrigo seguro nas Tuas asas. Senhor, Tu és nosso refúgio, nossa fortaleza, nosso Deus em quem confiamos. Assim como um pássaro que se aninha sobre as asas de sua mãe, buscamos também abrigo sobre Tuas asas protetoras. Estamos aqui, Senhor, procurando encontrar descanso seguro na sombra do Onipotente, onde as tempestades não podem nos atingir e a paz flui como um rio constante. Sabemos, Senhor, que não estamos sozinhos em nossas batalhas. Tu és conosco a cada passo, conhecendo cada detalhe de nossas vidas. Como pais preocupados que zelam pelos seus filhos, assim Tu nos guias e proteges. Em Ti encontramos um lugar de paz no qual podemos confiar nossos medos, incertezas. E reconhecemos que, embora o mundo ao nosso redor seja repleto de desafios, podemos confiar em Ti para nos livrar das armadilhas do inimigo. Que Tua fidelidade seja nossa armadura e escudo e que a verdade de Tuas promessas nos envolvam como uma couraça. Ajuda-nos a permanecer firmes contra as dificuldades da vida, confiando que em Ti encontramos força sim para vencer. Nos momentos de escuridão, quando as sombras do medo tentam se aproximar, lembramo-nos de que não precisamos temer o mal. Tua luz brilha mais forte do que qualquer treva, dissipando todo o temor. Que a Tua presença seja como uma lâmpada em nosso caminho, guiando-nos com clareza e segurança. Clamamos também, Senhor, pela Tua proteção sobre nossas vidas, famílias, amigos, comunidades. Que os Teus anjos nos cerquem, guardando-nos em todos os nossos caminhos. Dá-nos sabedoria para tomar decisões que estejam alinhadas com a Tua vontade. Protege-nos de perigos conhecidos, desconhecidos, e diante das enfermidades que assolam o mundo, possamos confiar na Tua promessa de livramento. Pedimos cura para os doentes, consolo para os que sofrem e sabedoria para aqueles que estão na linha de frente combatendo as enfermidades. Que Tua mão poderosa esteja sobre nós, trazendo cura, restauração. Senhor, em meio aos desafios econômicos, sociais, emocionais, buscamos Tua orientação. Que Tua provisão seja manifestada em nossas vidas, suprindo nossas necessidades de acordo com as riquezas de Tua graça. Ajuda-nos a sermos instrumentos de generosidade, compartilhando sempre o que recebemos com aqueles que estão em necessidade próximos a nós. E depositamos, Senhor, toda nossa confiança em Ti, Tu que és nossa rocha inabalável e nossa segurança eterna. Que o Salmo 91 seja mais do que palavras lidas, mas sim uma verdade vivida em nossas vidas. Amém. E claro, neste momento, já lhe convido, se for possível, coloque logo abaixo nos comentários a seguinte frase: Senhor, Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza. E juntos, em uma só voz, nos unimos em oração. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Todo-Poderoso, pode dizer ao Senhor: Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Pois Ele o livrará do laço do caçador e do veneno mortal. Ele o cobrirá com as suas penas e sobre suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dEle será seu escudo protetor. Você não temerá o pavor da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se move sorrateira nas trevas, nem a praga que devasta ao meio-dia. 1.000 poderão cair ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá. Você simplesmente olhará e verá o castigo dos ímpios. Se você fizer do Altíssimo o seu abrigo, do Senhor o seu refúgio, nenhum mal atingirá, nenhuma praga chegará à sua tenda,
porque a seus anjos ele dará ordens para que o protejam em todos os seus caminhos. Eles o erguerão nas mãos para que você não tropece em alguma pedra. Você pisará o leão e a cobra, pisoteará o leão forte e a serpente. Porque ele me ama, eu o livrarei. Eu o protegerei, pois conhece o meu nome. Ele clamará a mim e eu lhe darei resposta, e na adversidade estarei com ele. Vou livrá-lo e cobri-lo de honra. Vida longa eu lhe darei e lhe mostrarei a minha salvação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Assim, um grande abraço. Não se esqueça, o seu like, o gostei no vídeo é muito importante. Deixe logo abaixo também nos comentários o seu pedido de oração, a sua participação. Compartilhe esta oração. Com certeza irá ajudar muitas pessoas. Claro, também se inscreva no canal se por acaso você ainda não é inscrito. Lhe convido também a acompanhar os outros vídeos postados aqui no canal. Sempre uma palavra irá tocar o seu coração.